Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar. Neste vídeo falaremos sobre os graves problemas causados pelos ataques russos contra infraestrutura civis de energia na Ucrânia e das medidas extremas que os ucranianos terão de tomar se isso continuar. O Getter é a rede social que mais cresce no mundo, com o Brasil ocupando o segundo lugar em número de usuários. Se você procura por uma nova rede social ou quer ampliar a sua rede de contatos, o Getter é o lugar certo para você. O canal Hoje no Mundo Militar também está por lá. Clique no link aqui na descrição, se inscreva no Getter e me siga também por lá. Quem acompanha o canal sabe que desde setembro a situação da Rússia na Ucrânia não está fácil. No início daquele mês, os ucranianos lançaram uma grande contraofensiva, resultando na libertação de quase 12 mil quilômetros quadrados de áreas em Kharkiv, Donetsk, Lugansk e Kherson. Nesse processo, os russos sofreram grandes e pesadas baixas, obrigando Vladimir Putin a ordenar, no final daquele mês, a mobilização de 300 mil reservistas para cobrir aquelas baixas. Agora, em novembro, 2 meses após o início da contraofensiva ucraniana, grande parte do esforço ucraniano está concentrado na porção ocidental de Kherson. Como podemos observar pelo mapa, o Oblast de Kherson é cortado pelo importante rio Dnieper, com os russos na margem ocidental do rio, contando com apenas 2 travessias para garantir o fornecimento logístico para os quase 30 mil soldados russos destacados ali. Os ucranianos, sabendo obviamente disso, há meses que estão bombardeando essas travessias. Os ataques, realizados principalmente com munição de precisão disparada pelo HIMARS, inutilizaram a principal ponte que abastece a capital, Kherson. O que significa que agora, em novembro, os russos que combatem naquele lado do rio só podem ser reabastecidos por meio de balsas. Um método muito mais lento e limitado, principalmente se considerarmos que são necessários milhares de toneladas diárias de suprimentos para manter todos aqueles soldados russos em condições de combate. Com a situação bastante crítica em Kherson e com as suas posições em Donetsk e Lugansk em risco, a Rússia está em uma situação bastante delicada, incapaz de retomar a vantagem tática no campo de batalha. Sem conseguir avançar pela linha de frente contra os militares ucranianos, Vladimir Putin decidiu atacar outro alvo, os civis ucranianos. Putin sabe que o inverno está chegando na Ucrânia e por isso ele decidiu atacar justamente as infraestruturas mais vitais para os civis nessa época do ano. Refiro-me às centrais elétricas e de aquecimento que abastecem as cidades, com destaque para a capital, Kiev. Nas últimas semanas, Putin lançou contra esses alvos civis um número estimado em quase 500 mísseis e drones, muitos deles de fabricação iraniana, atingindo e danificando aproximadamente 40% da infraestrutura ucraniana de eletricidade e de aquecimento. Kiev é uma cidade com cerca de 3 milhões de habitantes, que dependem diretamente de 4 centrais elétricas para o fornecimento de eletricidade e aquecimento. Há outras 6 ou 7 estações na região cuja produção está sendo reorientada para o abastecimento da capital. Mas praticamente todas essas estações foram atingidas pelos ataques ordenados por Vladimir Putin, obrigando o governo ucraniano a realizar blackouts rotativos pelos bairros da capital para impedir o colapso energético. De acordo com uma reportagem do New York Times, citando fontes da administração de Kiev, se os ataques russos contra essas infraestruturas civis continuarem, todo o sistema elétrico e de aquecimento de Kiev entrará em colapso, podendo obrigar a evacuação emergencial de 3 milhões de civis. Como esses ataques estão sendo realizados por mísseis russos e drones iranianos, a Ucrânia vem intensificando seus pedidos por mais defesas antiaéreas. De acordo com o Ministério Ucraniano da Defesa, neste momento, de cada 10 mísseis de cruzeiro e drones lançados contra Kiev, em média, de 7 a 8 são abatidos, mas os 2 ou 3 que passam espalham grande destruição, afetando muito a vida dos civis. Putin, incapaz de reverter a situação na frente de combate, vendo, dia após dia, o exército russo sendo empurrado cada vez mais para trás,
não viu outra alternativa a não ser atacar os civis na retaguarda, na esperança de que isso possa diminuir o moral das tropas que combatem a invasão russa na linha de frente. Em alusão à Operação Tocha, o gigantesco desembarque aliado no norte da África que começou no dia 8 de novembro de 1942, a loja do canal está oferecendo um super desconto de 20%. Basta inserir no ato da compra o cupom que aparece aqui na tela. Aproveite esse super desconto para comprar aquele presente bem bacana relacionado com o militarismo. O link da loja e o cupom de desconto estão aqui na descrição. Опять летит, убери, малыш. Туда, за дом. Блядь! Ты не видишь его? Стреляй, если увидишь. Ой-ой-ой, боже. Летит, летит! Вот там, Олег. Готовься. Стреляй, стреляй по нему сразу. Вон летит, стреляй! Блядь, нет, он падает! Блядь, ложись! Ебать! Охуеть! Блядь, страшно нахуй! Блядь! Давай, доставай! 906-й.